Prazer estar aqui com vocês e encontrar pessoas receptivas a esse tema tão essencial às nossas vidas e tão imprescindível para essa fase que a humanidade está atravessando. Então, a gente poder abrir algumas brechas para falar, sentir, apurar um pouco mais a nossa capacidade apreciativa é muito importante, é fundamental. E eu vou começar trazendo um conjunto de informações para ajudar a dar uma visão panorâmica do que a gente está querendo aprontar aqui. Aí, depois dessa visão panorâmica, eu vou propor algumas atividades e depois a gente vai também conversar um pouco sobre isso. Vamos ver se a gente consegue dar conta, né, desse percurso em 2 horas. Se tiverem perguntas, vocês podem ir fazendo aí no chat durante o processo. Maria Clara costuma ir acompanhando o chat. E se for alguma coisa que precise interromper, ela me interrompe, avisa da pergunta, senão a gente deixa as perguntas para o final. Mas às vezes tem alguma coisa que é mais pontual, aí ela me dá esse toque. Minha tela está aparecendo para vocês? Assim. Então, esse encontro a gente está chamando de arte da apreciação, porque apreciar realmente é uma arte, e como toda arte, precisa de treino para que a gente possa desenvolver isso. Mas não é um treino no sentido de adquirir algo que nós não tenhamos, porque a apreciação ela é inata ao ser humano. É um treino justamente para expandir mais essa sensação, essa percepção, essa expressão, e ela poder estar aí fazendo uma presença mais constante no nosso dia a dia, né? Não ficar uma coisa eventual e muito rara. É bom que ela seja cotidiana. E isso tem a ver com expansão de percepção. A apreciação está muito ligada ao nosso olhar e também aos nossos outros sentidos. E o que a gente quer fazer hoje é expandir, né, esse olhar como lidar, como mexer, para quem quiser estudar mais, onde buscar as informações. Então, nós vamos passear por aí. E para começar, não dá para falar assim, apreciação sem viver momentos apreciativos. E o primeiro deles é justamente essa imagem que eu escolhi para acompanhar o nome do evento, que é uma foto que eu tirei caminhando na rua, um lugar aqui perto de onde eu moro, que tem um muro imenso, infelizmente foi todinho pintado de cinza, e aí lá no meio dessa imensidão cinza tem um furinho no muro, e nesse furinho apareceu essa planta, e o dia que eu passei lá eu falei, nossa, que maravilha. Essa foto já tinha bastante tempo que ela estava comigo, e quando veio essa questão de trabalhar a arte da apreciação, eu lembrei dela, resgatei ela, falei, é isso aqui que vai representar, porque a apreciação é muito isso, né? É a gente olhar aí para esse cotidiano cinzento e encontrar vida no meio disso tudo e destacar a vida que pode estar presente e a beleza dessa vida. Esse é um símbolo que eu uso há alguns anos para representar o meu trabalho e também a minha pessoa. E é bem assim que eu me percebo, um ponto no infinito, um ponto de expressão dessa vida infinita, colorida, imensa, e um ponto de expressão que gosta de provocar outros pontos de expressão. Então, quando as pessoas se permitem, eu as provoco para que elas também percebam esse colorido da vida e possam participar disso mais intensamente. E eu gosto muito de pontes, portais, portões, portas, adoro mexer com essas coisas e criar conexões. Então, tem um lado meu aí muito ligado à inspiração,
e a fazer ponte entre esse mundo mais concreto e dimensões mais sutis. Então, eu gosto muito de mexer aí com beleza, com cores, com leveza, e a apreciação ela está junto nesse pacote. Faço também um trabalho como facilitadora existencial, que é justamente favorecer esse mergulho, né, das pessoas em si mesmas, melhorarem a comunicação consigo mesmas, e um trabalho de tecelã de realidades, para a gente juntar aí nossos muitos aprendizados e conexões e tecer as realidades que nós queremos viver. E para facilitar a vida das pessoas, eu trouxe para o mundo um livro chamado Descole e Decole, onde eu conto um pouco dessas experiências e procuro também inspirar as pessoas a descolarem da mentalidade restrita, limitada, cinzenta e decolar aí com suas potências, né, para uma vida mais plena. E trouxe também para o mundo o jogo Portas e Permissões Interiores, que é um jogo de autoconhecimento que a pessoa pode jogar com ela mesma. E, como a própria Maria Clara já contou, ela está junto nesse processo, fazendo aí o que ela faz muito bem, que é anfitriar as pessoas e cuidar aí de uma série de detalhes, de bastidores, que possibilita essa caminhada ficar mais leve e muito mais gostosa. E a gente está aqui juntos no planeta Terra, né, em pontos diferentes deste ponto que está no universo. E quando a gente está falando de universo, a gente está falando aí de algo em torno de 70 septibilhões de estrelas, um número que eu acho formidável. Eu queria saber quantos zeros tem 70 septibilhões. Aí eu fui pesquisar e é um número desse tamanho. Obviamente que não é tão redondo assim, né? Isso é uma estimativa variável. Mas provavelmente é daí para mais, porque quanto mais o ser humano melhora as aparelhagens para estudar esse macrocosmos, mais descobre que tem coisa lá que a gente não sabia que estava lá. Então, é daí para mais. E a gente está nesse universo pulsante de tantas estrelas, tanta energia. E a Terra, no meio disso tudo, é um pontinho, e nós, um pontinho menor ainda neste planeta. Mesmo assim, muitas vezes eu me pergunto, né, se a gente morando nesse oceano de estrelas, estamos mesmo a apreciar todo esse esplendor, né? Será que a gente faz aí pausas suficientes para olhar, para apreciar, para curtir tudo isso e se energizar também com tudo isso? E eu gosto de olhar para o nosso planeta como uma terra de contrastes. Aqui a gente encontra de tudo, cada vez mais, né? Parece que quanto mais o ser humano libera a criatividade, inventa coisas, mais contrastante fica. E, embora seja um planeta de muitas riquezas, muitas belezas, a gente ainda vê o ser humano, muitos seres humanos, inclusive, vivendo em miséria, e também vemos seres humanos desfrutando de riquezas. Esse é um dos contrastes. O outro contraste que cada vez aí está também ficando mais evidente é esse entre o criticismo e a apreciação. Então, esse lado crítico também tem ficado bem ferrenho, bem intenso, às vezes exagerado, e aí a gente pode trazer a apreciação para fazer um equilíbrio aí, um balanceamento, uma calibragem nisso tudo. Isso são só dois pares de inúmeros outros, né? Se a gente for em busca de contrastes, a gente vai ficar aqui a noite inteira falando e não acaba. E esses contrastes, eles mexem com as nossas percepções e com as nossas ideias. Quanto mais a gente se expõe, ou expõe as nossas percepções e as nossas ideias, e se expõe a percepções e ideias vindas de outras pessoas, mas isso vai mexendo com a nossa percepção, com a nossa capacidade de interpretar e lidar com as coisas. E cada vez que a gente se expõe a uma exposição, seja ela de quadros, essa que está aqui no canto é de cadernos, né?
São vários cadernos com ideias, seja exposição de livros, de telas, né? Então, nossos aparelhos hoje viraram... Antigamente, você tinha que ir num museu ou numa feira para ver uma exposição. Hoje, você tem tudo isso na palma da mão e muito mais, né? E exposição de tudo quanto é tipo de assunto que a gente procurar, a gente encontra aí em grande quantidade. O que, por um lado, é muito bacana, é maravilhoso, mas, por outro lado, também pode gerar uma overdose. Então, a apreciação também colabora nesse sentido da gente dar uma filtrada, né, no que eu estou me expondo e em que quantidades. E há inúmeras formas dessas exposições acontecerem, né? São diversos os veículos, os meios, os ambientes onde elas podem acontecer, e cada uma delas vai trazendo para a nossa vida uma porção de peças que funcionam exatamente como o Lego, né? Que vai se encaixando. Então, a gente tem aí esses encaixes das ideias, esses encaixes, eu chamo tudo isso... Eu digo que é matéria-prima para a criatividade. Então, quanto mais a gente se expõe a conteúdos diferentes, mais a gente está criando aí repertório para gerar ideias criativas. E isso tudo vai movimentando os nossos neurônios, as nossas conexões internas, mas, ao mesmo tempo, tem horas que dá essa sensação de que a gente está se afogando no meio de tanta informação. E aí também entra a questão da apreciação para criar alguns momentos de paz, de sossego, de contemplação, de harmonia e dar uma desacelerada, né, nesse mental, nesse lado cerebral, que também precisa de um descanso. E toda essa exposição, ela vai alterando os mundos que carregamos dentro de nós. Então, todos nós temos aí representações internas e, conforme vamos interagindo com os conteúdos externos, essas representações também vão sendo ajustadas. E dentro dessa dimensão, né, trazendo aí mais um momento apreciativo, nós vamos olhar para a própria palavra apreciação. Então, se fizerem uma busca aí nos dicionários da internet, a gente vai achar algumas coisas assim, de que a apreciação tem um lado dela que é bem técnico, assim, chega até a pertencer ao ramo do direito, da contabilidade, que é esse lado da avaliação que estima valor, né? Pedidos que são submetidos a um conselho administrativo, esse ato de analisar, de julgar, mas ela tem também o próprio verbo apreciar, né? Tem esse lado de prezar, de dar apreço, de gostar, de demonstrar admiração. Tem esse outro lado de quando a gente é apreciado ou apreciada, sentir uma pessoa querida, uma pessoa estimada, né? Então, ela é uma palavra muito versátil, ela pode ter vários significados. E o que a gente está trazendo aqui é bem esse do dar apreço, do estimar, do se sentir bem com aquilo que a gente está percebendo e destacar isso de alguma forma, nem que for para a gente mesmo, mas ter uma conexão maior com aquilo que nos faz bem. Esse material aqui eu ganhei de uma amiga querida, e eu gostei muitíssimo, por isso que eu incluí aqui. A imagem não está muito boa, porque veio pelo celular, mas eu gostei muito desse olhar, né, de que a apreciação ela é uma combinação de compreensão, um silencioso encantamento e gratidão. Apreciar algo permite a sua experiência e integração. As únicas coisas que nos sobrecarregam ou nos definem são as que não são apreciadas. Na presença da apreciação, o desejo e a resistência transformam-se em conhecimento. Então, é um olhar muito mais profundo e até poético do que aquele do dicionário. E aqui ele continua.
Para iniciar o processo de organizar a sua vida, você deve se apropriar e apreciar as circunstâncias em que você se encontra agora, continuamente. O estresse resulta da relutância em experimentar uma criação. O relaxamento é restaurado pela apreciação da criação. Então, o R, ele foi muito, muito feliz aí nas palavras que ele escolheu, né? Preciosa humanidade, combinação de compreensão, silencioso encantamento, gratidão, organizar, apropriar, apreciar. O movimento que a gente está fazendo é muito nesse sentido. Então, quando esse material chegou, eu fiquei muito feliz com essa conexão, com essa sincronicidade. E por que que falar em apreciação hoje em dia é tão fundamental? Tem algo que eu ando chamando de deserto emocional. Apesar de toda a tecnologia que está aí possibilitando as pessoas a poderem se comunicar umas com as outras em qualquer parte do planeta, muita gente, mas muita gente mesmo, e ouso até dizer que talvez a maioria das pessoas, estão nesse deserto emocional, distantes de si mesma, distantes dos outros, sentindo sozinhas, e às vezes está no meio da multidão, mas está se sentindo sozinha. E agora que nem pode estar na multidão, a coisa ficou mais complicada ainda para essa turma. E quando a gente está falando de apreciação, é como oferecer um copo d'água fresca para quem está no deserto, para quem está sedento. Por isso que esse treino é tão importante para as nossas vidas. Mas o deserto nem sempre foi deserto, né? Essa secura toda, eu percebo essa carência de apreciação como um sintoma de desconexão das pessoas com a teia da vida. Quem está conectado com a teia da vida aprecia com muito mais facilidade, com muito mais fluidez. E quem está desconectado disso começa a ver um mundo muito concretado, assim, muito árido, muito duro, muito pesado, e vai se afundando cada vez mais nisso. E é justamente essa mentalidade árida que vai também se refletindo no nosso entorno, a ponto do pessoal achar que abraçar a árvore, né, é visto como uma coisa ruim. Eu vejo isso nas empresas, me arrepia, né? Quando o pessoal fala, lá vem aquela que gosta de abraçar a árvore, como se isso fosse defeito e não qualidade. E aí, para piorar, o pessoal ainda fala assim, abraçar a árvore é coisa de índio, como se índio também fosse uma coisa ruim. Gente, está tudo invertido, né? A gente precisa desinverter aí algumas óticas, porque o negócio está ficando brabo. E é justamente por a gente perder esse carinho, essa conexão com a vida dentro de nós e no nosso entorno, que a gente está causando mais aridez também nesse entorno. Então, lugares belíssimos como esse estão sendo aí derrubados, destruídos, e pior, se já não bastasse, porque se isso aqui acontece, a própria natureza regenera. Mas se não bastasse destruir, a gente ainda vai lá e suja. Entope de coisa que não se dissolve naturalmente e torna ainda mais complicada essa regeneração. E eu tenho uma sensação muito forte de que toda essa poluição, seja com lixo, seja poluição do ar, poluição das águas, ela só vai realmente ser reduzida no nível que precisa ser reduzido a hora que a gente reduzir a nossa poluição mental e emocional. Enquanto a gente continuar nutrindo essa poluição mental e emocional, ela vai continuar se refletindo no ambiente. Não tem como estancar uma coisa sem resolver a outra. Então, esse trabalho ele também está mexendo com esse tipo de mudança interna. E bem na época que eu estava construindo esse material, eu recebi essa figurinha, achei ela uma graça, assim. E refletindo muito essa questão, né, essa mentalidade árida, ela também está muito ligada a uma monocultura de ideias, a um tipo fixo de pensamento que não abre espaço para outras coisas.
E a apreciação, ela ajuda a gente a cultivar essa mente com mais variedade, com mais possibilidades. Então, muito mais a ver com a nossa natureza. E mesmo essa floresta tão exuberante, tão magnífica, ela só se mantém assim por causa da renovação, por causa das sementes. Então, aí no meio tem árvores muito antigas, mas tem também mudas que estão chegando, que estão nascendo. E é todo um intercâmbio aí entre as plantas e os animais, promovendo, né, essa vida abundante. E quando a gente se liga com a apreciação de tudo isso, você começa a apreciar esse movimento, começa a apreciar esses ciclos, começa a olhar com outro olhar para o reino vegetal, para o reino animal, para o reino humano, a gente vai se revigorando também e vai se reconectando com essa teia da vida. E isso também pode ser feito em termos de ideias, isso também pode ser feito na nossa mente, não é uma coisa que a gente faz só para fora, a gente pode fazer também para o lado de dentro, mexer com o nosso corpo mental, com o nosso corpo emocional e ter aí resultados muito benéficos. Então, quando a gente está falando da apreciação nesse sentido, eu gosto de associá-la com um facho de luz. Então, apreciação é muito mais algo que a gente está emitindo, está direcionando para algo, para alguém, e que vai de nós para isso que a gente está mirando. Você mira em algo, mira em alguma coisa, e pode também gerar reciprocidade. Mas tem muita gente que está lá na sala de espera, aguardando que só venha ali alguém para apreciar, mas não aprecia. Então, não tem o vai e volta, né? Só tem o quero receber, não tem o quero oferecer. E é uma estrada que vai e volta, é uma via de duas mãos. E quanto mais a gente vai transbordando apreciação, mais ela retorna para você, porque ela está no seu campo, ela tá preenchendo ali, está viva. E aí você emana tanto isso que as pessoas também querem retribuir. Então, é muito mais fácil a gente treinar de dentro para fora essa apreciação do que ficar na sala de espera aguardando que venha alguém te apreciar. Não que não seja bom, é gostoso isso, mas a gente não pode depender só disso. Esse é o ponto crucial. E eu digo que a apreciação não anda sozinha, ela anda bem acompanhada e muito bem acompanhada. Então a gente tem aí os amigos e amigas da apreciação, como por exemplo a gratidão, a conexão, o respeito, o bem-estar, a ação, ternura, o poder da gentileza, a percepção apurada. Então, cada vez que a gente está trabalhando a apreciação, a gente está trabalhando esse grupo e não cessa aqui, tem muito mais coisas. Esses são alguns exemplos, né, da turma da apreciação. Quando a gente está trabalhando esses atributos, o nosso foco ele fica muito mais nutritivo do que destrutivo. A nossa percepção ela fica mais otimista. E eu sou de um tempo em que lá na minha infância, na minha adolescência, eu já era uma otimista nata, mas isso também era mal visto. O pessoal torcia, mas otimista, coisa horrorosa. E hoje em dia tem livros escritos por estudiosos aí da psicologia positiva e de outras áreas, mostrando o quanto que o otimismo é importante para a nossa mente, para o nosso corpo, para a nossa saúde, né? Falar, ai, que bom, meu tempo chegou. Isso mexe também com a confiança. Aliás, foi um dos motivos, né, que eu e a Maria Clara começamos a ter mais conversa sobre isso, foi justamente o quanto que a apreciação colabora para criar ambientes de confiança. E entra também a questão da reciprocidade, que eu já citei. E não para aí, tem mais. O encantamento que a gente não, né, trazer ele de volta. Achei muito bacana, porque nas primeiras edições da arte da apreciação, eu não tinha citado a palavra encantamento. E aí ela veio de quem participou. Eu falei, que bom, está sendo trazido para cá. Então, para honrar isso, coloquei aqui inspirações. E também essa atenção positiva, que
faz tão bem para a gente. E, como eu disse, não se limita a isso, tem mais elementos. Nós podemos apreciar algo tão desconhecido e distante como as estrelas, que aqui do nosso ponto de vista muitas vezes parecem só pontinhos luminosos, né? E são muitas vezes maiores do que o nosso planeta e até do que o nosso Sol aqui, né? A estrela mais próxima. Como também podemos apreciar algo tão próximo e tão íntimo quanto a si. Então, quando eu estou falando de apreciação, eu gosto de trazer junto com ela a autoapreciação, porque uma nutre a outra. A gente precisa das duas. Senão é como se você tentasse ficar andando, pulando numa perna só. Andar bem, é bom a gente ter as duas pernas e trabalhar bem com elas. Então, esse lado de trabalhar o interno é tão importante quanto trabalhar as relações externas. E o bacana de tudo isso é que não tem nenhuma barreira geoespacial. Você pode apreciar alguém aí que está do seu lado, você pode apreciar uma pessoa que está lá no outro lado do mundo, você pode apreciar quem está lá em outro mundo e pode apreciar as estrelas que você nem teve contato direto. Então, ela é muito abrangente e inclusiva. Isso é muito legal. E como eu disse, né, adoro estimular a autoapreciação e ela é algo que nasce com a gente. As crianças, quando ainda não foram distorcidas em suas percepções, elas adoram se olhar, se tocar, se beijar, chupar o dedão do pé. Ai, vocês lembram quando vocês conseguiam colocar o dedão do pé na boca, gente? Coisa maravilhosa. Alta flexibilidade. E em 99, eu realizei um trabalho chamado Laboratório de Leituras, que num primeiro momento minha intenção era fazer isso para adultos, para despertar, para aumentar, né, esse gosto de ler, e foram me empurrando para trabalhar com os adolescentes, achavam barato. Cada turma que participava, não, mas isso aqui é para o meu filho, é para o meu sobrinho, é para o meu neto, é para não sei quem. Eu falei, tá bom, então vamos mexer com os adolescentes. E foi uma experiência assim riquíssima, eu aprendi muito mais com eles do que eles comigo. E no meio desse processo eu criei um negócio chamado Gostuário, que era um caderno que eu ajudava eles a fazer, lembrando que isso aqui é antes de computador, de celular na mão, não tinha nada dessas coisas, né? Então a gente tinha que usar os recursos disponíveis. E aí a turma criava um caderno para anotar o que gosta, em todas as áreas. O que eu gosto de ler, o que eu gosto de comer, o que eu gosto de passear, o que eu gosto de vestir. Cada um colocava lá suas categorias. E isso era uma forma de estimular a apreciação, assim, super fácil, super prático, e que até hoje qualquer pessoa que quiser pode fazer e pode usar. E foi muito legal porque anos depois lançaram algo nesse caminho. Ai, fugiu o nome do autor agora, depois eu vou... Eu estou vendo o rosto dele e fugiu o nome dele agora. Daqui a pouco eu vou lembrar. A intenção do Gostuário é justamente a gente perceber essa multiplicidade de canais pelos quais a gente pode acessar aí sensações, temperaturas, visões, sabores, cheiros, sons, texturas, sentimentos. Então, eu falo muito em olhar, mas não é só olhar com os olhos, né? É uma coisa dessa percepção corporal. E eu gosto de ir além da percepção corporal, uma percepção de alma. E a melhor descrição de alma que eu já recebi até hoje é que a alma é um conjunto de sensos. Alguns dizem que são mais de 70 sensos. E a maior parte dos seres humanos estão vivendo aí presos aos 5 sentidos. E às vezes com os 5 sentidos ainda meio, né, mal calibrados. Assim. Então, a quanta coisa está ficando de fora se a gente não tiver esse contato com a nossa alma. E dentro dessa perspectiva, a apreciação é essa linguagem sensorial, de profundo bem-estar. Apreciar nos nutre e beneficia de muitas maneiras. Nos permite perceber e revelar o que dá vida.
Então, aí entram preciosidades, inspirações, belezas, graça. E tem gente que está com isso tão bem cuidado, bem desenvolvido, que consegue até na desgraça achar o que apreciar. Consegue estar num lugar de muita carência, muita pobreza, e ali enxerga beleza, enxerga elementos que são apreciáveis. Então, essas pessoas estão com esse senso bem desenvolvido. Mas para quem não tem isso ainda tão bem desenvolvido, eu digo para começar por coisas que são mais fáceis, né? Coisas que a pessoa preza mais, gosta mais, fica melhor para fazer o treino, para depois chegar nesse ponto mais desafiador. E aqui eu quero fazer uma experiência simples com vocês. Peço para que vocês sintam seu corpo agora. Como é que está seu corpo? E como é que você se sente quando olha para essa imagem? Se você prestar atenção nela, né? Como é que seu corpo reage a ela? Aí eu vou pedir para você fazer a mesma coisa com essa outra imagem. Observa ela e presta atenção em como seu corpo reage a isso. E vou fazer a mesma coisa com uma terceira imagem. Como é que seu corpo reage a isso? Por que muda? Porque o nosso corpo sabe o que é bom para a gente. Você tem uma inteligência inata cuidando aí dos seus batimentos cardíacos, da sua digestão, do seu sistema nervoso, cuidando de bilhões de células que compõem o seu corpo. Então, o tempo todo a gente tem célula morrendo, nascendo, aprendendo, e tem algo gerenciando tudo isso. Eu costumo dizer que se a respiração estivesse 100% sob o controle consciente, provavelmente não teria mais ser humano aqui na Terra, porque a gente esquece até de beber água e esquecer de respirar. A nossa pressa, nas nossas coisas, a gente não ia respirar como precisa. Então, é um sistema que está parcialmente no consciente, você pode interferir nele, mas se você deixar no piloto automático, tem algo aí cuidando de lembrar você de respirar e cuidando para que essa respiração aconteça. Então, essa inteligência inata, ela sabe diferenciar o que é bom do que é ruim. Aquilo que a gente deve se afastar e aquilo que é interessante a gente se aproximar. Isso é válido em qualquer contexto. Mas agora que a gente está aí tão exposto a tantos veículos de comunicação e muitos deles tão poluídos, a gente tem que tomar um cuidado ainda maior. A que eu estou me expondo? E principalmente antes de dormir e logo que acorda. São os horários que a gente está mais influenciável por essa exposição. Coisas que você lê, percebe, vê, interage, logo que acorda, aquilo vai dar o tom para o teu dia, vai influenciar o teu dia. Então, se a gente cuida de já acordar e ter contato com umas coisas bonitas, gostosas, isso dá um tom melhor para o nosso dia e, consequentemente, para a nossa vida. E aí eu estava na minha casa, bem aqui onde estou agora, um belo dia, Maria Clara me liga, fala assim, Mônica, eu estou escrevendo um artigo da cultura da apreciação, você pode me ajudar? E eu falei, com todo prazer. Aliás, ela nem me ligou, ela mandou uma mensagem, foi uma mensagem. E aí eu comecei a gravar um monte de áudio para ela. Eu falei, eu não sei o que você vai fazer, né? Para que ambiente que é, mas se for para a empresa tem isso, isso e isso, se for para a escola tem isso, isso e isso, se for para aprendizagem tem isso, isso e isso, se for para a pessoa física tem isso, isso e isso. Fui gravando, gravando, gravando. E aí passei por uma epifania. Porque por conta desse pedido, foi que eu percebi que eu estava em contato com a apreciação há tanto tempo, de tantas formas diferentes, e nunca até então tinha olhado para isso como cultura da apreciação. E na hora que ela juntou cultura com apreciação, eu falei, nossa, isso aqui pode mudar o mundo, pode mudar vidas, pode mudar ambientes. E a partir daí a gente começou a desenvolver uma série de conversas, e foi dessas conversas que nasceu aqui o Arte da Apreciação, que vocês estão experimentando agora.
E nessa epifania, né, eu fui olhando para os livros ao meu redor, para a jornada que eu tinha feito, para as coisas que eu conhecia, e foi essa aqui a sensação foi muito parecida com isso, assim, foi acendendo um monte de coisa por dentro. E aí eu fui fazendo essas conexões. Então, a apreciação ela está na investigação apreciativa, em termos de empresas, a investigação apreciativa é a que mais desenvolve essa linguagem, faz um trabalho muito profundo, muito bem feito e com resultados comprovados em vários países. Aí houve uma derivação, né? Quem aprendeu coach e aprendeu investigação apreciativa descobriu que podia juntar as duas coisas. Eu achei que eu estava inventando isso aqui, depois descobri que já tinham feito, aí eu falei, então só preciso estudar. E é muito legal essa junção. Tem também o trabalho dos pontos fortes do Marcos. Ele está aí há algumas décadas mostrando que é pontos fortes, a importância da gente trabalhar com isso e como que a nossa sociedade caminha na contramão em relação a isso, tanto em escolas quanto em empresas. Em vez da gente incentivar os pontos fortes das pessoas, a gente fica tentando reforçar o ponto fraco para ver se dá uma melhorada na coisa, né? E ele é tão óbvio quando ele fala, não tem que mexer no ponto fraco, gente, tem que mexer no ponto forte, porque a pessoa vai ficar maravilhosa naquilo, e aquilo quando ela faz, nutre ela, e ela vai ser bem-sucedida e vai resolver um monte de coisa. Mas a turma continua teimando que tem que mexer no ponto fraco, quais são as fraquezas, quais são os pontos fracos, tem que ajudar, tem que... Aí dá aula de reforço, dá treinamento de reforço, dá mais não sei o que de reforço e não reforça nada, porque ali não é a maior potência da pessoa. Tem a psicologia positiva, que está trazendo aí também muita coisa, a inteligência do coração, a comunicação carismática, a contemplação. A Seishun Noye tem um trabalho que, inclusive, eles chamam de diário do elogio, além de trabalhar muito a gratidão, eles têm o diário do elogio, têm feito aí pesquisas em escolas, inclusive aqui no Brasil, e tem o trabalho dos Abrams, que são difundidos aí por Esther e Jerry Hicks. Então, isso foi uma primeira peneirada, depois ainda veio mais coisas, que aí eu não pus aqui, porque já estava, né, bem farto aqui. E depois que eu montei isso aqui, eu fui atrás de tentar fazer tipo uma datação, mesmo que simbólica, para ter uma noção, né? Quando que isso aqui foi chegando? E foi muito interessante de ver quantas coisas são recentes nesse universo. Mais antigo aí é a contemplação, né? Está dentro da yoga e do budismo. Tem aí em torno de 7 mil anos, 2.500 anos, então está aí há mais tempo. Mas muitas coisas têm 10 anos, 20 anos, 15 anos. Em termos de história humana, isso é muito recente. E se vocês forem procurar como apreciação, não vai aparecer essa palavra aqui em muitos desses lugares. Os Abrams usam bastante, mas a maioria desses lugares dá outros nomes, só que leva para o mesmo lugar. Muda o rótulo, mas em termos do sentimento que está ali envolvido, do treino que está ali envolvido, ele leva para o mesmo lugar. E aí, a gente, na primeira versão do Arte da Apreciação, eu quis dar uma pincelada em tudo isso. Então, tentei colocar todos esses livros. Quando eu terminei, a cabeça do povo estava fervendo. A gente falou, não é por aí... Não é por aí, não vai dar para ser assim, né? Vão ter que achar um caminho mais leve. Então, por conta disso, nasceu o EMICA, que a Maria Clara citou no começo, que é o espaço para manifestação da inteligência coletiva apreciativa. A gente viu que um encontro só era pouco para mexer com toda essa potência. E isso aqui virou cardápio dentro do EMICA. Então, aí a gente tem mais encontros e pode, a cada encontro, pegar um ponto desse e aprofundar, além das outras coisas que a gente faz lá. Mas eu deixei um livro aqui, porque esse aqui nem está citado lá naquela turma, e essa questão da inteligência positiva, o Chamini, ele teve uma sacada assim, sensacional, que...
eu vivo mostrando isso para as pessoas, porque me apaixonei por essa parte do livro, que é, ele olha para a nossa mente e ele achou um jeito de medir, né? Quanto tempo a gente passa com a nossa mente no positivo, quanto tempo a gente passa no negativo. E esse negativo é justamente quando a gente está se sabotando. E o positivo é quando a mente está funcionando a nosso favor. E ele, inclusive, no livro, ele destaca 10 sabotadores. Entre esses 10 estão o crítico e o controlador. E quando a gente está trabalhando a apreciação, a gente está reduzindo a presença, a influência desses dois. Tem mais 8 que eu nem trouxe aqui, hoje eu queria só pincelar. Ele também trouxe essa noção de que é como se a gente tivesse uma espiral descendente e uma espiral ascendente. E para que você possa entrar e se manter na espiral ascendente, o ponto que ele chama de ponto de virada é 75. O que é o QP? É o seu consciente de inteligência positiva. Então, qual foi a sacada dele? Para cada pensamento negativo, você precisa ter 3 positivos para compensar aquilo. Para cada minuto que a sua mente passa na negatividade, ela precisa passar 3 minutos com algo positivo, algo que faça bem para você se manter aqui. E as pesquisas dele mostram que daqui para cima o indivíduo se torna fluorescente, o casamento se torna fluorescente, as equipes se tornam equipes de alto desempenho. Por isso que a investigação apreciativa tem tido resultados tão maravilhosos. Quando a gente está aqui, a gente vai decaindo em relação a isso. Esse livro eu li em 2012. Logo depois, eu descobri esse outro material que aparecia no fundo de um vídeo, que é esse vídeo aqui da Mude Sua Frequência, da Christy. Foi o único vídeo que eu vi dessa mulher, e pelo jeito eu vi esse vídeo para conhecer essa tabela, porque ela falou lá um monte de coisa, mas a tabela me chamou, eu parei o vídeo, fotografei a tabela e fui atrás de mais informação, e aí encontrei inclusive o livro do Dr. Hawkes, e ele faz esse trabalho maravilhoso dessa medição, que vai trazendo para a gente uma conscientização dessa oscilação nas emoções e o quanto que emoções de baixa frequência mantêm a nossa consciência contraída, mais fechada. E emoções de alta frequência expandem a consciência. Aí a gente fala assim, ah, mas isso é óbvio. Mas na prática a gente tem ficado muito lá embaixo. Tem um estudo que fizeram em cima desse trabalho dele, que eles estimam que 15% da população está de 200 para cima. 85% da população está vivendo aqui embaixo, que é a mesma história da espiral negativa que eu mostrei agora há pouco. Então, o que que é negativo? Não é só o pensamento, mas é a emoção que aquele pensamento provoca. É pela qualidade emocional que a gente vai saber se aquilo é positivo ou negativo. Não adianta ficar enfeitando as palavras se a sensação que está por trás é ruim. Então, é esse sentir ruim que deixa a gente aí nesse lugar mais contraído. Eles estimam que se a pessoa conseguir viver aqui em torno do 300, ela vai contrabalancear a negatividade de 90 mil pessoas. Uma que chega em 500 vai contrabalancear a negatividade de 750 mil pessoas. Isso é exponencial. Quem conseguir se manter aí nos 600 está contrabalanceando a negatividade de 10 milhões de pessoas. Só que na época que fizeram essas medições, tinham uns 22 vivendo isso. E nós somos 7 bilhões. Por isso, essa necessidade de subir nessa escala. Tem gente que não gosta dessa escala, que diz que emoção não é uma coisa escalável assim. Tem prós e contras aí nessa história. Mas eu sinto que isso ajuda a gente a entender melhor. Essa outra tabela eu recebi recentemente, final do ano passado, começo desse ano.
E aqui é a mesma tabela lá do que eu mostrei antes, e aí ele veio com esse acréscimo que eu achei muito interessante. A Daisy ajudou na tradução e a gente refez aí a arte. O Will me ajudou a refazer a arte para a gente poder trazer isso em português. Mas é bem legal porque aí a gente vai entendendo, né, essa estagnação, essa apatia das pessoas, vai entendendo a questão da hiperatividade, tudo isso é desequilíbrio. Vai entendendo aonde que é que a gente começa realmente a viver com felicidade, alta performance, sem estresse, onde que a gente vive a sincronicidade. E o ser humano, ele está biologicamente e emocionalmente equipado para poder viver isso aqui. Só que as mídias estão puxando as pessoas aqui para baixo. As conversas estão puxando as pessoas aqui para baixo. Velhos costumes e condicionamentos estão puxando as pessoas aqui para baixo. Por quê? Porque a gente precisa treinar que a gente pode sair disso e escolher onde você quer estar. Você que escolhe seu endereço aqui. Não é o mundo que vai escolher isso por você. A não ser que você não queira escolher. Aí vai ter quem escolha por você. Por isso que o Emika chega na Terra num momento assim tão importante, né? Eu, em conversas com a Maria Clara, a gente sente que a gente está sendo meio que porta-voz disso, mas não é uma coisa que a gente está fazendo. A gente está só ajudando a abrir alguns caminhos, provocar algumas coisas, porque inteligência coletiva é um grupo fazendo. E eu estou muito feliz que essa noite tem algumas pessoas aqui que já estão no Emika e já me viram falar isso um monte de vezes e estão aqui de novo, ouvindo de novo, ajudando a gente a dar esse suporte. Então, celebro isso, agradeço a presença de vocês. E é muito isso do que eu estou focando? No meio dessa nebulosidade toda, no meio desse cinza todo da cidade, do concreto, das fumaças, o que eu estou focando? Apreciação está ligada a isso, ajuste de foco. E esse ajuste de foco, ele inclui a gente afinar o nosso instrumento. Coração e mente precisam caminhar em harmonia. E já existem também muitos estudos mostrando a importância disso. A gente construiu aí uma sociedade muito pautada no racional, no analítico. Mas eu digo que fazer isso é como querer fazer todas as suas atividades diárias usando só o seu dedo mínimo sem usar a mão. Então, tudo aquilo que você faz manualmente, se você tentar usar só o dedo mínimo, você vai dar conta? Você precisa dos outros dedos, você precisa do braço, precisa do corpo. E a gente construiu a sociedade usando só um pedacinho do nosso ser e achando que ele é tudo. Ele não é tudo, ele é um pedacinho importante. Mas precisa ser bem cuidado. Mônica. Fala. É que tem uma pergunta aqui no chat, é sobre a imagem. Aí eu não queria que você fosse mais para frente e vou te chamar para voltar um pouquinho. A Bel está trazendo aqui que ela falou assim: é curiosa essa oposição entre a força e o poder que aparece na imagem. Se você podia falar mais sobre isso. E aí eu convido a Bel até para ela abrir o microfone e falar a respeito, explicar melhor. E qual das duas imagens, Bel? É, naquela última escala que apareceu a próxima. Na rosa, na outra. Não, nessa aí, que tem a força apontando para baixo e o poder para cima. E eu fiquei intrigada com essas duas palavras sendo colocadas em oposição aí. O livro dele é exatamente isso: poder contra força, uma anatomia da consciência, os determinantes ocultos do comportamento humano. Então, se a gente está nessas frequências mais baixas, né, nessas emoções mais pesadas, você tem que fazer muita força para as coisas acontecerem. Se você está nas frequências mais elevadas, aqui não é poder no sentido de poder político e nem poder sobre o outro, é o poder que é inato ao ser humano. Todos nós temos poderes, mas a gente não está sabendo usar, porque a gente está com a nossa consciência contraída. Quando você está com a sua consciência expandida, o contato com esse poder é natural, e o direcionamento dele também vai ficando mais claro, mais fácil de lidar.
Esse livro dele, na época, estava disponível na internet como PDF em espanhol. Tinha espanhol e tinha inglês. Então, acredito que deva estar ainda. Se você procurar, você vai encontrar, tá? Mais alguma coisa, Maria Clara? Não. Só comentários gerais, não, nada para esclarecimento. Tá. Então, esse trabalho com apreciação é muito nesse sentido da gente aprender a fazer essa calibragem de sintonia, né? Mexer no interno. E esse interno bem calibrado, ele vai também ajudar a harmonizar o nosso entorno. E as pessoas querem primeiro consertar fora para depois ver se sobra tempo para começar a mexer lá dentro. E não é assim. A gente precisa mexer nesse interno e sintonizando isso melhor, porque aí vem ideias, vem inspirações, vem os caminhos, vem o jeito de lidar com as coisas do externo e fica muito mais fluente, muito mais fácil. Quando a gente está bem calibrado, você tem muito essa sensação de transbordamento, porque você está pegando na fonte para transbordar. Agora, se as pessoas não trabalham isso, elas já estão com baixa vitalidade e começam a dar da própria vitalidade para os outros. Por isso que a gente tem visto tanta gente cansada, tanta gente estressada, tanta gente perturbada, porque a pessoa já está com pouca energia, ela está pegando pouco dela para dar para o outro. E aí a gente entra, inclusive, naquela cena tão explicada nos aviões, né? Se houver descompressão desta cabine, as máscaras cairão. Coloque primeiro em você para depois ajudar alguém, porque se você parar de respirar, você morre, você não vai ajudar ninguém. E aqui a mesma coisa. Se a gente não tivesse reabastecendo energeticamente, você não dá conta de ajudar um monte de gente. Esse autocuidado, ele é muito importante. E agora, um respiro para mais um momento apreciativo. Nós vamos fazer agora uma dinâmica auditiva. Eu vou pedir para você fazer algo muito simples, que é prestar atenção nos sons. E quem quiser amplificar isso, se fechar os olhos ajuda, porque os nossos olhos, eles captam aí em torno de 70% dos sinais que você está recebendo. Então, quando você fecha os olhos, você deixa a sua audição mais aguçada. Por isso, quando a gente está dormindo, a gente ouve tão bem, qualquer barulhinho. E eu vou pedir para vocês prestarem atenção nos sons que estão próximos a você. Tem sons, inclusive, acontecendo dentro de você nesse instante. Você consegue ouvir os sons internos? Não só daquelas vozes que ficam falando na sua cabeça, mas tem o pulsar do seu coração, tem o pulsar sanguíneo. Às vezes o estômago faz uns sons também interessantes. Aí você sai do corpo e começa a prestar atenção no entorno. Aí onde você está, além da minha voz, que outros sons estão presentes? E você vai expandindo isso. E vai procurando perceber o mais longe que você dá conta. Qual é o som mais distante que você consegue captar? Tenta agora um mais distante ainda. Mais longe. São muitos. E em meio a eles, tem alguns que é gostoso apreciar. Se você for escolher um deles para apreciar nesse instante, qual seria? E se quiserem colocar isso no chat, é legal, porque aí dá uma amostra assim, que está rolando. Alguém quer abrir o microfone e fazer algum comentário sobre essa experiência?
Eu estou aqui me dando conta que faz tempo que eu não fico prestando atenção nos grilos. Eles estão aqui todo dia. Faz muito tempo que eu não paro para escutar. Achei uma delícia parar para escutá-los agora. Muito gostoso. E por estarmos no meio dessa abundância de estímulos, até por uma questão de sanidade, a gente vai aprendendo a bloquear um monte de coisa. Isso é legal, é importante até para a nossa vida. O problema é que a gente está deixando esse bloqueio no piloto automático. E aí você se acostuma num determinado ritmo, se acostuma com determinados sons e o restante se desliga tudo. A não ser que seja alguma coisa que chame muito a sua atenção. E nós estamos num momento de alta demanda da nossa atenção. É muita coisa evocando pedacinhos da sua atenção. Por isso que a apreciação também ajuda a gente a treinar esse foco. Você viu que na hora que você quis, você abriu a sua capacidade auditiva, você expandiu isso. E aí, no meio disso tudo, você pode selecionar. Ah, eu quero prestar mais atenção no brilho, no silêncio. Eu digo que morar em São Paulo e poder ouvir o silêncio, né? Parece até um paradoxo ouvir o silêncio, mas às vezes eu deito de madrugada assim e fico buscando as brechinhas onde o silêncio aparece, porque é uma buzina, é alguém gritando, é não sei o quê, não sei o quê. Aí aparece uma brecha. Ai, que legal. Aí depois vem em busca de outra. Isso é treino. E isso tira a sua mente do turbilhão, tira a sua mente do tormento e traz você para um outro lugar. Por isso que poetas e artistas mexem muito com essas coisas, porque eles prestam atenção nisso. Isso é material criativo. Ah lá, tem lugar que está o som do silêncio e da chuva, e tem lugar que tem as motos e motos e motos e as buzinas. Então, aí nesses lugares a gente precisa não só desconectar de vários sons. Aqui tem muito avião. Outro dia eu fui gravar um negócio de madrugada, durante uma hora passou 18 aviões. Eu sei porque são as vezes que eu precisei interromper a gravação. Falei, gente, esse povo não dorme por acaso? Quer dizer, em uma hora eu interrompi 18 vezes, porque ele passa tão fazendo barulho que parece que está quase aterrissando aqui. E a gente convive Mônica, com tudo isso. Diga. é Raí. Eu coloquei chuva cearense, escutando a chuva cearense, porque a chuva do Ceará ela é diferente de outras chuvas. Aí me conta Porque a diferença. ficamos muito tempo sem chover, e quando chove é difícil não apreciar tudo, né? Qualquer chuva que chega, a gente aprecia, sabe? E aí você falando sobre isso, eu li uma historinha esses dias sobre um monge que pediu para o discípulo dele, né, o aluno dele, passar ir para a floresta aprender um pouco e escutar tudo na floresta, o silêncio na floresta. Quando ele voltou, 10 anos depois, ele perguntou o que que ele tinha ouvido. Ele disse: olha, eu ouvi o som dos grilos, ouvi o som dos passarinhos. Aí ele disse: não, você ainda tem que voltar. Volte, porque ainda você não ouviu tudo. E aí voltou, e quando ele retornou, ele disse: não, agora eu ouvi o som da flor desabrochando, eu vi o som das folhas caindo, etc, etc. Então ele disse: agora você realmente aprendeu a ouvir o silêncio. Só isso para compartilhar o que você trouxe. Obrigado. Essa história é muito bem-vinda, te agradeço por trazê-la. Sou apaixonada por ela. Capacidade de ouvir a grama crescendo, né? Aí a gente sabe que chegou lá onde precisava. Ouvir está bem treinado. Muito bom. Então, voltando aqui. Quando a gente está com essa apreciação auditiva, né, a gente ouve esses sussurros, e a vida, eu digo que a alma gosta de sussurrar, a vida gosta de sussurrar. Então, em ambientes tão caóticos, a gente precisa ter esses momentos de poder ouvir
essas Mônica, suavidades. A Oi. Silvia levantou a mão. Fazer uma pausa, Silvia. Não, é que eu só queria chamar a atenção de uma coisa, de que a questão de morar numa cidade grande, né, a coisa de embrutecer os sentidos, né, de embrutecer a coisa do nosso ouvido, da nossa sensibilidade, a coisa de tu... por exemplo, tu para num sinal, sempre tem alguém te pedindo alguma coisa, chega uma hora que tu... não, sabe, tu parece que tu não dá mais bola para aquilo, né? A história de tu estar de tu realmente para de cultivar essa apreciação, e é um que é tão importante, porque tu tem uma overdose de estímulos, né? Eu tô agora aqui no interior, eu tô na casa da minha mãe, em Cachoeira, e é uma casa que eu saio, assim, quer dizer, eu tô, depois do almoço, eu sento e fico olhando as folhas, as árvores. Então, quer dizer, essa coisa do apreciar e do silêncio é uma coisa que também precisa ter uma... a gente precisa exercitar isso para aguçar essa sensibilidade, né? Porque essa pauleira do dia a dia... se a gente põe no piloto automático, a gente não vê. Principalmente quem mora em cidade grande, né? Era só isso que eu queria só acrescentar. E achei muito legal saber da chuva do Ceará também. E é uma coisa importante a gente saber aguçar e neutralizar. Então, tem ambientes que é bom a gente... poder fechar um pouco essa sensibilidade. Eu digo isso por experiência de vida. Primeira vez que me falaram que podia fechar, eu falei, como assim dá para fechar? Então, tem ambientes que a gente precisa fechar um pouco o nosso campo, realmente. E tem outros ambientes que são muito propícios a expandir esse campo e ficar mais sensível. Mas tem alguns lugares que, se a gente deixar a nossa sensibilidade muito expandida e for andar lá, você volta acabada. Não dá. Então, esse embrutecimento, ele faz parte da vida, por isso que encontros como esse são tão importantes, porque aí a gente está criando estrutura e ambiente, e conversas, onde dá para ter esse laceamento. Porque senão a gente vai ficando apertado, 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 aí fica vivendo essa tensão de noite, de noite, de noite. Tem gente que não consegue relaxar mais nem para dormir, nem na hora que deita na cama, relaxa. Porque não está tendo... Então, precisa ter os dois movimentos, né? E saber a hora de usar cada um. Qual é o ambiente? Qual é a ocasião em que usa um e que usa outro? Bem colocado, Silvia. Gratidão. Falando nisso, né? Entra aí a questão do dosar. A gente não precisa... apreciar tudo, né? Porque se tem gente que já entra, a mente é muito extrema, né? A gente fala, ah, precisa apreciar. Aí o pessoal fala, ah, mas como é que eu vou apreciar um lixão? Não, você não precisa apreciar o lixão. Aprecia aquilo que é bom para você apreciar. Mas também não precisa ficar criticando tudo, né? Porque a turma sai de um extremo, vai para outro. E aí o que eu tenho percebido é que quanto mais o nosso foco fica mais tempo no que a gente aprecia, melhora a nossa saúde, melhora o nosso bem-estar, melhora o nosso fluxo mental. E eu tenho associado isso muito a um telescópio, por exemplo. Eu posso ter um telescópio, mas eu preciso saber onde mirar ele. Tem gente que mira o telescópio para olhar o que o vizinho está fazendo. Tem gente que mira o telescópio no chão. E eu posso mirar o telescópio nas estrelas, na Lua, no outro planeta... Sou eu que escolho onde mirar. Então, os teus sensos estão aí. É você que escolhe a que você vai se expor, por quanto tempo, em que dose, em que quantidade. E a gente precisa usar melhor esse poder de escolha para ficar bem, senão não fica bem. E aí nós vamos fazer mais um experimento apreciativo. Imagina um desses classificados de empregos e tem lá a seguinte oferta. Precisa-se
de um empregado disposto a carregar cargas e muito peso diariamente, que trabalhe muito bem em equipe. Haverá raras folgas. Até nas horas de lazer poderá ser chamado a trabalhar muito. Nas horas de sono é permitido folgar. Precisará lidar com pressões, impactos e apertos e não aceitamos reclamações. Requisitos: ser um funcionário leal e 100% dedicado, discreto, silencioso e que não falte ao trabalho. Alguém aqui quer essa vaga? Tem alguém interessado nesse trabalho? Então, tem uma parte do seu corpo trabalhando exatamente assim. Uma parte que trabalha para chuchu. Até quando a gente vai fazer lazer, a gente põe essa parte do corpo para trabalhar. Além de carregar o nosso peso corporal, às vezes aí a gente ainda carrega um monte de outros pesos e ele tem que dar conta, não pode reclamar. Às vezes está num calçado apertado, quente para chuchu, né? Mal cuidado e não pode reclamar, que se reclama a gente ainda dá bronca. Então, eu convido vocês a, nesse instante, apreciarem seus pés. Dá uma mexidinha aí, ó, nos dedos dos pés, lembra que eles existem. Agradeça cada passo que você já deu na sua vida, cada corrida, cada pulo. Cada vez que você se abaixou e se levantou, teus pés estavam lá te dando apoio, sustentação. E quando a gente vai em busca de pés na internet, é muito interessante, né? Porque pé de criança a gente acha tão bonitinho, ai que gostosinho, e tapete, faz carinho. E os nossos pés ficam renegados, né? Então, eu até fiquei muito feliz que o número de fotos de pés está aumentando, mas ainda tem muito mais pés de criança e pés femininos do que pés masculinos. Então, recomendo que os homens também brinquem mais com isso, porque é uma coisa que faz bem a todo ser humano, né? Esse contato com algo gostoso, o pé se sentir homenageado, sentir querido, sentir cuidado. De vez em quando, dá um alívio para ele, né? Deixar ele aí no ar, né? O famoso pernas para o ar, também merece um arejo. Essa foto, eu tenho um grande carinho por ela. É uma foto que me acompanha há mais de 10 anos, porque desde a primeira vez que eu vi, eu me apaixonei por ela. E aí descobri que tem a família. Hoje em dia, tem muito mais fotos assim. Então, a família aí se ampliou, cresceu. E é um jeito gostosinho, assim, né? Afetuoso da gente olhar para os nossos pés. Tem o famoso escalda-pés, que é uma prática tão antiga e tão boa, e às vezes a gente não se dá. Tem gente que às vezes gasta uma fortuna para se divertir e não é capaz de botar a água na bacia para dar um carinho para o pé. Olha só como é o ser humano. Essa é outra foto que me acompanha há muitos anos e ela também continua aí presente na internet. Eu sou muito afim de um dia sentar numa roda assim, da gente fazer brincadeira de pé. Essa daqui também descobri que continua na internet, me acompanha há muito tempo. E aí, quando eu descobri recente, que ainda existe uma discussão sobre essa foto, se é verdadeira, se é forjada, um monte de gente já estudou, analisou e não conseguiram descobrir ainda, mas ela é bem impactante, né? E tem essa outra também, seu pé pode estar até no espaço. E os pés são essa nossa interface direta, né? Direta e natural de contato. Contato com a terra, esse contato gostoso, nutritivo, que a gente cada vez mais não está se permitindo. Então, fica aí uma avaliação, né? E da mesma forma que pés são importantes para nós, eles têm essa correlação com as raízes das plantas, né? Tem essa coisa de trazer a sustentação, o apoio, a estrutura. Tem essa conexão com as nossas raízes ancestrais. Então,
tem uma simbologia muito bonita em torno dos pés e que muita gente desconhece. E é legal que não é só ser humano que tem pé, né? Tem vários animais que também têm patas. Então, a gente celebrar esse contato com a base, com a nossa nutrição, com a nossa sustentação. E a antiga medicina chinesa, milenar, enxerga aí nos pés esse contato com todos os órgãos do corpo. Então, quando você está caminhando, você está massageando o seu corpo como um todo. E quando a gente está caminhando mal, quando a gente está com um calçado inadequado, também a gente está prejudicando os nossos órgãos. A recíproca é verdadeira. Esse aqui eu achei uma versão super fofa. Para quem não quiser o estudo aprofundado, tem o estudo lúdico, que também permite aí esse carinho, né, nos nossos órgãos internos. Esse aqui também achei uma gracinha. E trazendo aí, né, o querido Khalil Gibran, e não se esqueça de que a terra adora sentir os seus pés descalços e os ventos anseiam por brincar com o seu cabelo. Então, esse lado do brincar com a vida, com a natureza, com o nosso corpo, é tão essencial e a apreciação faz parte disso tudo. E teve uma vez que eu estava num evento, e lá a gente estava caminhando descalço na sala, e precisava falar umas coisas, e teve um momento que eu levantei, caminhei de um lado para outro, falando, que eu falo melhor quando estou andando. Tinha um poeta. Aí, quando eu terminei de falar, esse poeta levantou, imitou a minha passada e falou assim: nossa, que pegada, hein? A terra deve estar muito feliz com a massagem que você faz nela cada vez que você anda. Aí eu fiquei tão feliz com esse olhar apreciativo. Eu falei, eu nunca tinha pensado que eu estava estagiando o planeta quando eu estava. Achei muito legal a sacada. Antes de entrar aqui, queria agora ouvir um pouco vocês, assim, né? Se ativaram aí um pouquinho os pés, como é que está esse contato com os pés? Vocês viram que a gente mexeu só em dois pontos do corpo. Falamos um pouquinho da audição, um pouquinho dos pés. E quanta amorosidade que pode vir quando a gente mexe com carinho, né? Então, é o jeito de. E a apreciação, ela traz esse jeito leve da gente lidar com as coisas, com as pessoas, com os ambientes. E eu queria agora ouvir um pouco, assim, como é que está chegando. Não sei se tem perguntas. Que a gente tem no chat é chamado do escaldapé. Uma pergunta aqui da Silvia sobre quais são as melhores ervas para fazer esse escaldapé. Já tem lá, viu, Silvia, no chat. Contribuições. Lavanda, hortelã, manjericão também é muito bom, alecrim. E são ervas que a gente acha na feira, né? Manjericão, alecrim, louro. Você encontra na feira, não é nem tão difícil assim. Mas eu queria reforçar o convite para a gente abrir, até para a gente poder conversar um pouquinho. E a gente falar dessa reflexão. Se olhar para a nossa base, né? Para o pé enquanto aquele que nos sustenta, como é que a gente chega nele, como é que a gente percebe ele desse convite. Só abrir o microfone. E é um convite também. Eu estava aqui apreciando os nomes de vocês e estava vendo também que acho que só tem três homens, né, na sala. Eu tenho percebido muito assim que o masculino ainda não, a gente ainda precisa apreciar alguma coisa no masculino para que eles possam vir mais vezes para outras, para muitas coisas, para aprender mais, né? Para equilibrar bem o feminino e o masculino, que está precisando muito. E
E às vezes eu gosto sempre de. Eu sou aqui de Ceará, sou de uma cidadezinha chamada Cruz, cidadezinha pequena, 25 mil habitantes. E a pandemia proporcionou essa possibilidade de eu sempre estar participando de outros eventos. Eu participava antes presencial, mas muito pouco, não tanto. Mas eu participo de muitas redes, de muitos grupos. E isso. E aí eu fico olhando o sobrenome das pessoas, sabe? E aí eu vejo também. Eu aprecio esses sobrenomes bem diferentes do nosso Nordeste, mas eu sinto falta, sabe, dos Silvas, desse outro grupo assim que é necessário estar presente também. O Mota aqui parece que é a árvore genealógica lá da Europa, dos europeus. Eu fui para a Suíça e parei em frente a um café. Tinha um café que era a Cafeteria Mota. E aí as pessoas disseram: são teus parentes, Raí, fica por aí mesmo. Mas é isso. Queria só apreciar essa noite maravilhosa e quanto acendeu, me reacendeu, né? A Heloísa trabalha com. Fiz um curso com a Heloísa sobre. Investigação apreciativa, ela está aqui também, e é muito bom acender novamente essa chama e de uma forma tão bonita que foi como a Mônica trouxe e como a Clara trouxe. Eu agradeço muito e eu mando um abraço bem apertado do Cearense para vocês. Minha família paterna é daí, do Ceará. Então, tenho muito carinho para essa terra. Gratidão por esse seu olhar inclusivo, não só apreciativo, mas inclusivo. Isso é uma coisa que eu e Maria Clara a gente tem falado bastante, né? Todos são muito bem-vindos a participar do EMICA, não é um grupo exclusivo para X ou Y pessoa, né? Para quem sentir o chamado, quem sentir vontade de participar, porque apreciação todo mundo pode praticar, né? Não tem barreira. Vocês estão sentindo uma sensação gostosa? Chegou até aí? Sim, eu ia comentar que eu, quando a Maria Clara, quando vocês começaram a convidar e a gente a se colocar, assim, eu comecei a perceber esse exercício me trouxe um estado de presença desperta, que eu estou observando e apreciando tudo que está acontecendo em volta de mim nesse momento, assim. Então. Agora há pouco eu olhei para trás, minha gatinha está deitada aqui atrás. Eu fiz assim com a cabeça, ela levantou a cabecinha e olhou para mim na mesma hora, assim, tipo, conectada, sabe? Assim, ela ficou aqui só apreciando o ambiente, assim, a energia está no campo também, né? Eu abri a janela para ela sair, ela não quis ficar aqui. Legal. Essa coisa da gente despertar os sentidos, né, nos ajuda a recuperar essa capacidade de apreciar mesmo o que tá, o simples, né? Porque às vezes a gente acha que tem que ter alguma coisa muito especial e, na verdade, pode ser o simples do simples, assim, né? Então, isso é muito gostoso. A gente começa a ver mais possibilidades de ser feliz, assim, encontrar mais de ser feliz, mais oportunidades de ser feliz. Totalmente acessíveis, né? Totalmente acessíveis. Cheio de momentos aí que a gente pode transformar em momentos felizes com muita facilidade. Com certeza. Gratidão. Eu queria trazer uma colheita do chat lá desde o início, porque veio uma coisa, uma pérola maravilhosa e co-criada aqui, que foi um processo que foi vindo. Eu vou ler a da Sheila, que foi a última. Mas acho que ela tá lá. Mas ela foi um processo de construção sobre o que nasce do a prece em ação, que o que é a apreciação vem da Sheila falando prece mais ação, a Silvia completando que é a prece em ação, mas aí vem também quem aprecia acesso divino interno e externo, pois é isso, a prece em ação. Então, quero trazer com essa fala, que para mim é uma pérola. Vai para o nosso tesouro compartilhado.
E aí a gente tem outras que chegaram aqui. Só fazer um adendo antes de você mudar de assunto. Claro. Essa é a verdadeira prece. Porque o apreciar, ele traz um sentimento de conexão com a vida. E muita gente acha que prece é para ficar fazendo pedido, né? Para ficar dando ordem em Deus. A verdadeira prece, ela é conexão, ela é um momento de conectar. Na hora que a gente está apreciando, e às vezes não precisa nem dizer nada. É deixar acontecer. Essa é a prece genuína. Muito legal isso. Gratidão. Isso a gente fazendo inteligência coletiva apreciativa, né? Eu adoro quando a gente percebe que a gente faz isso, assim, e dá esse ahá, uau, né? Olha que poder que a gente consegue ir fazendo a partir desse aprendizado coletivo. A Maíra trouxe também uma delícia colocar luz em partes do nosso corpo que utilizamos tanto e que são tão esquecidos ao mesmo tempo, quando a gente está falando do corpo. E esse é um dos cuidados que a gente tem, né? Da autoapreciação, de trazer esse olhar para a autoapreciação. Então, é uma prática que a gente tem feito dentro da comunidade também. A Ju está falando aqui, escuto alguns pacientes evitando fechar os olhos, meditar e apreciar a própria vida. Dizem não ter paciência, vejo que nem os olhos veem mais nada também. Que é o convite vai para o lado oposto do que a gente quer, né? O quanto as pessoas estão tendo resistência para esse movimento, né? E a Lúcia está dizendo, sim, você nos provocou a pensar em quantas coisas passam por nós durante o dia e não vemos com um olhar sensível apreciativo. E eu cada vez, na minha contribuição, eu vejo muito como um exercício intencional, né? Cada vez que eu vou para a rua, naqueles 3 minutos, eu vou para o quintal, vou para o vaso, vou para algum lugar que eu possa fazer, ou estímulo sensorial, algum estímulo, alguma prática, eu estou me conectando com essa forma intencional de apreciar, né? De olhar com esse olhar da alma, com os olhos da alma. E eu percebo que agora espontaneamente, eu já estou conseguindo enxergar outras coisas mais difíceis com esse olhar diferente, né? Trazer essa poesia para o mundo bruto, talvez. E isso me deixa, quando eu faço isso, eu fico feliz, né? A Silvia está com a mão levantada, eu vou passar a palavra. Silvia. Eu estou tentando fazer alguma coisa aqui para botar um pano de fundo, que eu acho o máximo esse pano de fundo da. E eu tô aqui tentando sair, enfim, mas o que eu quero dizer, vocês estão vendo aqui que eu estou tentando botar o pano de fundo? Você está conectada com o mundo nesse momento. Você está maravilhosa. Então, eu não sei, eu tenho que aprender a mexer aqui. O Mas, exercício. enfim. Eu acho que o grande barato da gente fazer coletivo, né? Essa coisa da apreciação de também a gente consegue mais potencializar, né? Quando a convergência gera potência, como a Lala mesmo fala, né? A questão de potencializar quando a gente, todos nós estamos nessa vibe, né? De mesmo cada um no lugar do Brasil. Eu aqui do interior do Rio Grande do Sul e a gente conectado por aqui, a gente está no mesmo campo e que a gente consegue criar junto coisas, né? Tipo a prece em ação e aí a coisa de, né? Eu estava sozinha, estava me sentindo assim, assada, daqui a pouco mudou a vibe, entende? Então isso eu acho que é que mostra que o estar aberto nessa pandemia para esse tipo de experiência, né? Talvez seja uma das coisas mais importantes do que tu tá, do que tu estar aberto é mais importante do que tu simplesmente ter o acesso à tecnologia, né? Porque quantas pessoas têm acesso, mas não se dispõem a estar aberto e continuo vibrando naquela coisa da queixa, dizer, ah, essa pandemia, eu não posso sair, eu não posso isso, né? Então, assim, eu acho que eu quero agradecer, assim, justamente o quanto é importante a gente se dispor, né, para apreciar. Porque isso é antes da apreciação, né?
entre a apreciação, entre tu sair da inércia para apreciação, existe esse caminho aí, né? Que é a história de tu pelo menos te dar por conta, olha, né? Que nem o Raí aí, olha, eu fiquei sabendo ali, parará, tô aqui vendo qual é que é. E quantas vezes coisas que a gente tem dentro da gente, assim, de preconceito que nos sabotam e que diz não, não, né? Então, eu só queria fazer esse adendo aí dentro disso tudo. E agora eu vou mexer aqui, depois que eu falei, vou mexer aqui nesse negócio, que eu vou ter que descobrir como é que eu tiro isso aqui. Ficou muito legal a sua imagem. Dá para fazer desenho animado, Silvia. A gente vai querer descobrir como faz para ficar assim, que eu achei mais legal do que ficar por trás. É, isso que você está trazendo, né, dessa disposição para experimentar, realmente é essencial. E a Maria Clara falou algo também que eu achei muito legal, que é 3 minutos. Às vezes a gente fala de fazer essas coisas, a pessoa fala, ah, não tenho tempo, tenho tempo, tenho tempo. O tempo que você leva para reclamar é o mesmo. Então, o tempo que está usando para reclamar e para ver coisa ruim, você pega um pedaço dele e usa para ver algo bom, para falar de algo bom, para pôr algo bom no seu sistema, né? Então, o tempo é o mesmo. Você só vai redirecionar o foco. E ter essa disposição de pelo menos experimentar é fundamental, senão não vai acontecer nada. E nesses pouquinhos, né, 3 minutos aqui, 2 minutos ali, 1 minuto acolá, chega uma hora que a gente está com isso mais incorporado, mais presente, mais vivo no nosso dia a dia. Então, gratidão, Silvia, muito feliz que você perceba isso. Muito bom. Agora ela aprendeu a fazer. Melhor. Essa também é assustadora. Vou falar uma coisa que não está combinada, não estava nem combinada. Essa agora ela virou o universo. Oh, essa ficou magnífica. É, quem tiver com dificuldade de achar o que apreciar, a gente criou uma nova forma e eu estou cuidando do perfil do Instagram. Então, você pode usar aquele momento das redes sociais que você estava se poluindo para fazer a apreciação, porque eu estou fazendo curadoria de poetas, de coisas para serem apreciadas. E aí tem uma hashtag que eu vou pôr no chat para quem quiser seguir. Sempre que aparecer, vai aparecer para você. E aí você não precisa ficar esperando, vai cair no seu celular em algum momento. É uma inovação aqui que a gente está fazendo. Buscando facilitar, né? Para quem quiser, a gente está facilitando de todas as maneiras que é possível. Quem mais quer comentar algo, trazer algo, compartilhar algo, apreciar algo? Eu quero compartilhar aqui algumas apreciações em relação a quando eu estava aqui apreciando o meu pé, né? Eu fiquei pensando em como que a gente se coloca, né? Como que o pé, ele traz esse simbolismo da gente se colocar no mundo, né? Da gente se colocar na terra. E um pouquinho para além disso, de como que a gente passa por esse caminho, né? Então, fiquei pensando aqui como que é a gente se colocar nesse espaço que a gente ocupa, com beleza, e como que a gente passa por esse caminho, né, em beleza, assim. E isso me inspirou por conta dessa prece em ação, que eu acho que é muito isso, né? Como que a gente caminha em beleza e se colocando, né, com essa inteireza de ser mesmo. Então, é só essa observação. Arrepiou. Gratidão, querida. Tem um texto da Louise Hay, que eu até compartilhei lá no grupo, que ela tem um livrinho que fala do corpo inteiro, né? Então vai apreciando várias partes do corpo. E quando ela fala dos dedos dos pés, ela coloca eles como agentes do futuro. E até nesse texto eu nunca tinha percebido que é a primeira parte do nosso corpo que, né, se a gente tiver reto, a primeira parte do nosso corpo
toca o futuro são os dedos dos pés, eles que vão na frente, né? O nariz ainda está um pouquinho para trás e a mão só se a gente fizer um movimento de pôr a mão antes, mas pelo natural do corpo, eles são os agentes do futuro, estão ali nesse contato com o novo, explorando o território, entendendo esse território. Então, muito legal isso que você trouxe do caminho com beleza. E a Silvia despertou uma curiosidade, né? Ela falou onde ela está, e eu queria que vocês colocassem aí no chat, né? O Raí também falou onde está, mas o restante do pessoal a gente não sabe. Então, para a gente ter um olhar em que cidade, estado, onde vocês estão, e é legal no chat que aí fica registrado assim para nós. Temos uma noção. Olha que legal, Minas Gerais. Raí, qual texto de qual texto? Não entendi sua pergunta. O que você falou agora, que você citou aí sobre... É um livro da Louise Hay. Espera aí. Esse aqui, ó. Ame seu corpo. Aí são várias afirmações que a gente vai fazendo e cada dia a gente pode homenagear uma parte do nosso corpo. Ele é bem antigo, assim, e tinha, inclusive, tem uma versão anterior que é uma versão de bolso. E teve uma época que também estava disponível em PDF na internet. Não sei se ainda está. É muito gostoso, assim, um treino muito bom. Ela fala dos pulmões, do intestino, dos rins, do nariz, da boca, dos olhos. Então, tanto o lado do corpo externo, que a gente percebe, como também mexe com os órgãos internos. E aí a gente vai percebendo características do nosso corpo e funções, né, que esses órgãos estão desempenhando, que às vezes no dia a dia também a gente nem repara. São Paulo, São Paulo, São Paulo, São Paulo, Minas Gerais. Muito bom, São Paulo fez aqui. Gratidão, gente. Não, mas a gente já teve movimentos de pessoas que vieram. Rio de Janeiro, mais Minas Gerais. Hã? Mas teve gente que veio de... Tem mais gente de BH. E a gente teve gente mais do litoral e de outros lugares também. Teve 62, que é a região ali de Goiás. Oh, que legal. Teve bastante gente do Brasil todo. Viva! Vamos ativando, pontinhos, pontinhos. Deixar esse mapa mais aceso. Alguém mais quer trazer um presente para este grupo? Qual presente que você quer trazer para o grupo neste momento? Abra o seu coração, em seguida abra a boca, que as duas juntas funcionam muito bem. Eu tenho uns post-its aqui, eu anoto as coisas, então vou trazer uma pergunta que eu acho que ela reverbera muito em mim atualmente. Quantos nãos rumo ao seu sim você tem dado por aí? Boa! Boa, boa. Tô até anotando, viu? Quem mais quer dizer um sim para a apreciação e trazer um presente apreciável aqui para o grupo? Eu, sobre a questão do corpo, que você traz sempre de uma forma magnífica e eu tenho feito um trabalho de consciência corporal com a Marinês, até uma indicação da, não sei se vocês conhecem, da Lala, aí em São Paulo. Ela está fazendo um trabalho no Zoom, ela é quiroprata e dançarina. Fez o curso do Klaus Viana, carioca, bem fora da caixa, e faz um trabalho muito interessante. Ela fala do abandono do corpo, que às vezes a gente faz atividade física, tem toda a disciplina para cuidar do corpo, mas fora aquele horário, abandona.
não pensa na postura, não se espreguiça de forma espaçosa e sem nenhuma vontade de acabar. Ela diz que o ato de espreguiçar é um ato de reverenciar o templo do corpo físico e que a gente às vezes se esquece disso e se espreguiçar mesmo. Começa pelos pés, vai para a cabeça e se alonga, e para um lado e para o outro, como os gatos fazem, né? Isabel falou dos gatos e são um grande exemplo de como se espreguiçam. Cachorros também. E nessa lógica que a gente tente fazer disso um ritual diário, quando for acordar. E quando for dormir também, uma massagem nos pés, enfim. Cuidar desse templo com um pouco mais de cuidado e não abandoná-lo fora dos horários que estamos nas academias ou fazendo yoga ou meditação ou qualquer coisa que vale. Durante o trabalho, estar sempre policiando postura, coluna, sem estar se contraindo e se preocupando demais. É se ocupando desse templo, pensando que ele existe da mesma forma que a gente pensa em cuidar do intangível, cuidar do templo, do físico que nos carrega, né? E que através dele é que vamos conseguir ir mais longe, é fato. Linda. Gratidão. Aliás, foi graças a você que eu vi um vídeo dela, que você mandou o link de um, eu assisti aquele um, acabei vendo mais um, que é uma massagem dos pés, inclusive, movimentos assim. Eu falei, nossa, nunca tinha pensado em fazer esse tipo de movimento no meu pé, que legal. Aí achei muito bacana. Assim. E tudo coisa fácil, gente. Muito fácil, muito fácil. Nada que exija um alto grau de perícia. Movimentos gostosinhos de fazer. E é um convite importante a gente fazer, porque isso transforma muito o nosso dia, quando a gente olha para a gente com esse carinho, né? A gente passa por momentos, uma cultura de depreciar a gente tanto e ser depreciado em tantos momentos. Agora, pelo menos, as empresas estão trazendo mais adversidade, mais para os processos, né? Então, tem... incluindo os vários grupos, mas quantas vezes quem já está acima dos 25, acho que a gente já pode colocar, não foi desprezado porque ou está acima do peso, ou porque tem a cor da pele que não está dentro do padrão, ou porque, não, porque quer ter um lado criativo, então não se veste de acordo com o que manda. E isso vai ficando dentro da gente. Então, se a gente entra nesse convite da gente começar a olhar para a gente e falar assim, nossa, sua pele está maravilhosa hoje, você acordou maravilhosa. Nossa, você está... Olha esse olhar, seu olhar está brilhando. Você está com uma ideia incrível hoje, hein? Vamos fazer essa ideia prosperar? É uma conversa interna e talvez nessa hora o espelho se torne o nosso melhor amigo, aquele amigo da manhã, e fala assim, cara, hoje você vai dar show. Hoje você vai arrasar. Hoje eu acordei com essa sensação, inclusive, falei assim pra mim, hoje você vai arrasar, até meu cabelo ficou melhor, gente, ai, tudo de bom. E aí dá aquela piscadinha para si mesma, né? Pra dar aquele toque. E aí eu vou colocar uma informação que pouca gente sabe, mas que é muito interessante. O espelho, ele é muito potente, tanto é que ele é usado aí, né? Em muitas magias se usa. É, aquilo que a gente fala diante do espelho é intensificado de 3 a 10 vezes. Então, quando a pessoa fica lá no espelho, olhando para as rugas, para as pintas, para as coisas que não quer, está só aumentando tudo isso. Diante do espelho, aproveite justamente isso que a Maria Clara falou. Pra encostar, para elogiar, para ter um papo legal com você, porque você está se ouvindo se vendo. E o espelho é o único lugar que você consegue olhar dentro dos seus próprios olhos. E isso tem uma potência imensa. Você falar consigo olhando dentro dos seus próprios olhos é muito poderoso. No começo é difícil, para quem nunca fez, vocês vão ver que dá uma sensação estranha. Mas se você for com delicadeza, tenta uma vez, tenta outra. Eu ensinei isso em umas empresas e tinha um lugar, tinha uma delas que tinha um espelhão, assim, tinha um corredor. Ficou muito legal. A turma passava lá e
Às vezes tudo que precisa é um pouco de incentivo e permissão, né? E o resto vai por si. Mas era muito legal ver a turma passando e se elogiando, se apoiando. São gestos que a gente pode fazer pela gente mesmo. E vocês viram que a humanidade está sendo chamada, né, a esse contato mais íntimo consigo. Né? Desligar um pouquinho lá de fora e cuidar de si. O que mais vai precisar acontecer nesse planeta? Para a gente cuidar do que precisa ser cuidado. Vamos colaborar, vamos colaborar, que aí as coisas vão melhorar. Mais alguém? Rufem os tambores. Estou gostando dos presentes, adorei essa sessão de presentes apreciativos. Tem um quadradinho aceso, mas não está saindo som. Então... Não, agora é só você. Agora é eu. Da Marcela. Ah, ela abriu e fechou. Podemos... Agora abriu. Eu consegui abrir, desculpa. Eu ia agradecer muito vocês, todas que estão aqui, mas as meninas aí, a massageadora e a clareadora existencial, Mônica Lã e Malha Clara, por nos possibilitar essa expansão aqui agora. Foi uma viagem deliciosa de aprendizado. Estou aprendendo muito, né? E ver todo mundo aqui também trazendo coisas muito gostosas. Então, está uma noite gostosa. Agradecer mesmo. É isso. Vou fechar de novo, porque eu estou descabeladinha. Nem deu para ver sua imagem, ficou só no som. Mas você viu que eu fiz uma voz aveludada para ser um som agradável para todos que estão aqui, hein? Eu podia ter gritado, mas eu falei que nem radialista. A Dudu está aqui querendo trazer a palavra. Boa noite, Maria Clara. Boa noite, Mônica. Gratidão em primeiro momento, tá? A você e a todos. Eu vou dizer como a Carla falou. Eu me espreguiço todo dia, de manhã e de noite. Adoro. Coisa boa. Como eu sou do interior, escalda pé 3 vezes por semana. Beleza! Né? Deu até inveja agora, hein? Eu gosto muito de apreciar gente. Adoro. E essa semana eu tenho visto... Eu moro na Barra Funda. Então, a gente tem muito... E albergue, né? E homens de rua. E aí eles vão entregar, como se fala, papelão. E a forma com que eles organizam os papéis... Eles montam até mochila para deixar os papelão tudo organizado. Então, eu fotografo. Tá? Eu adoro, às vezes, ir a pé para o meu serviço. Né? E antigamente, eu ainda colocava no mobile, né? O que eu vi no meu caminho hoje. Então, eu fotografo pessoas enquanto eu estou indo trabalhar, fotografo flores, fotografo pés. Eu aprecio, eu acho muito gostoso, entendeu? Talvez porque eu seja do interior. E no interior, a gente, desde pequena, a gente aprecia, né? A gente aprende a apreciar. Então, é isso que eu gosto muito, de apreciar tudo. Todos os detalhes, até a fala de uma pessoa. O som da voz das pessoas. É isso. Que presente. Quero ser sua amiga. Você vai adorá-lo. Quero ver essas fotos. Eu adoro. Olha, eu fotografiei essa semana um cara, 6 horas da manhã, ele com a bicicleta dele, com todos os papelões, todos organizados. Eu falei, gente, isso é muito... Se quiser falar de organização... Pega esse cara, pega essa imagem que você vai ver o que é organização.
Que legal, que bonito. Acho muito legal. É isso, né? Obrigado, gratidão, viu? Estou muito feliz de estar aqui. Uma realçadora de belezas. Que lindo. Eu gosto. Nem, como você disse na apreciação, nem tudo que é negativo, ele é desapreciável. Se você tem que ter um olhar positivo para poder ver a coisa bela dentro de uma situação negativa, né? Exatamente. Você já é nível avançado. Dá para todo mundo chegar aí, mas não dá para começar por aí. É isso que eu falo. Quem não tem treino nenhum, se vai começar olhando para as coisas mais duras e mais difíceis, fica mais trabalhoso, né? Fica menos incentivado, vamos dizer assim. E você vê que por cultivar isso durante toda a sua vida, vai virando algo natural. Eu acho que para você deve ser muito difícil não apreciar. Você já está lá na outra... Com certeza, com certeza. Bom. É muito difícil não apreciar alguma coisa. É muito gostoso, porque é um aprendizado. Vale a pena tentar. E até de te ouvir, o coração da gente já expande, fica gostoso. Convidada para participar de um dos encontros do Emica, nós vamos dar uma hora para você ficar falando com a gente, mostrando foto. Não. Maria Clara, diga não, Maria Clara. Autodireção, Ludo. Mas eu cuido de você, prometo. Eu queria fazer um convite, percebi também que o pessoal já está chegando no horário. Pelo menos quero validar com a Mônica se ela tem mais alguma coisa a trazer. Eu tenho só dois slides, mas é agradecimento e convite também. Então que eu vou... aqui, aí você emenda? É, eu ia falar um pouquinho do Emica. Então é isso mesmo, então deixa eu só mostrar. Então, tá bom, pode mostrar. Boa dessas meninas. A gente está cada vez mais em sync, eu e Mônica. É uma coisa louco. Nada disso aqui é combinado, gente. Ela faz tudo que ela precisa fazer, eu faço tudo que eu preciso fazer, e quando a gente chega aqui, tudo se encaixa, fica maravilhoso. É lindeza pura. Então, eu já sou agradecida por uma oportunidade como essa. E nessa noite eu saio mais agradecida ainda, porque amanhã é meu aniversário. Então, vocês me deram um baita presente. Gratidão de coração. E aí eu ia deixar justamente o convite, né, para quem quiser ter mais disso na sua vida, no seu dia a dia. E eu falo assim, conversem com Maria Clara, porque ela que explica essa parte. Então agora é só vez, querida. Era isso. Basicamente, a comunidade nasceu porque a gente fica com essa sensação de gostoso. E aí o convite é continuar esse gostoso num grupo que ainda está menor. E aqui a gente já tem a Carla, a gente tem a Silvia, que já fazem parte. E se juntar com a gente para participar, para fazer essa mensagem ampliar. Como a gente viu, quanto mais a gente traz, eleva esse nível de energia, de vibração, a gente está colaborando com o mundo. E a Mônica fez uma notícia de futuro, que depois eu mando para vocês no WhatsApp, para quem não está na comunidade, que ela mostra o quanto a gente vai transformar o mundo. Assim, foi muito foda, assim, muito potente o que a gente vai transformar fazendo apreciação uma cultura. Então, meu convite muito é para... Se vocês tiverem interesse em participar do Emica, é só me falar comigo. O site da Emica é super fácil, emica.com.br, está explicado lá, mas eu faço questão de explicar tudo em uma boa conversa, porque eu adoro conversar. E aí a gente vai trocar sobre isso. Mas é só falar comigo, se quiser dar continuidade a isso, a gente trabalha com encontros mensais, que a gente vai aprofundando isso que a gente está fazendo aqui. Mas a gente tem muita troca síncrona dentro do grupo do Telegram. E aí tem várias práticas e vários convites. Então, aqueles 3 minutos acabam ficando um pouco maiores dentro do grupo. É isso, esse é o convite e é só vir falar comigo. Tá bom? A gente tem uma compensação financeira, mas é só para a gente equilibrar as energias que o sistema, para ter equilíbrio sistêmico nisso. Então, é por aí. Tá bom? Era isso.
Se alguém quiser trazer mais alguma coisa, microfone aberto. Mantenho o meu convite para mandar músicas para as nossas playlists apreciativas sonoras. E bora. E falando em música, acho que você podia escolher uma aí para terminar. Assim, Vou pôr. Um abraço musical. Para aí, você tem que cantar parabéns para a Mônica. Parabéns para você nessa data. Nessa data, querida. Muitas felicidades. Muitos anos. Muitos anos. E para a Mônica nada. Como é que é? É Big. E eu acho que a gente pode fazer um parabéns regional também. Eu vou cantar o parabéns gaúcho, Galdério, para ela aí, ó. Opa, e o amigo que tá do Ceará pode cantar de lá, ó. Qual é que é o nosso parabéns aqui? Aqui, ó. Parabéns. Saúde, felicidade, que tu colha sempre todo dia. Paz e alegria na lavoura da amizade. Maravilhoso! Gostei! Primeira vez que eu ouço essa versão, não conhecia. Gratidão. É, o parabéns dos gaúchos aqui. Bárbara, muito bom. Muito bom, gratidão. Eu Ai, gente, eu amo. Tá acabando. Agora, uma curiosidade, o que são essas bolinhas todas que a Sheila colocou ali? Eu não consigo ver. Ela deve estar no celular. É aquela de aniversário, não, sabe? De aquela que tem uma língua de sogra. É, o parabéns. É o emoji do parabéns. Com o chapéuzinho, somos nós, todos enfeitados. Olha. Tá dando para ouvir? Tá. Acho que... It's a celebration. Celebrate. There's a party going on right here. A dedication to last throughout the years. And your laughter too. We gon' celebrate and party with you. Come on now. Precisamente. Com celebração. Onde eu vou dormir nas nuvens. Let's celebrate. Come on now. Celebrate good times. Come on. Let's celebrate. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's all right. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's all right.